Fala galera, eu sou o Thiago Furacão e seja bem-vindo a mais um vídeo. Galera, estamos aqui numa escolinha abandonada que supostamente ela é assombrada. O pessoal fala que uma menina aparece aqui, né Thaís? Isso aí. Hoje está eu e a Thaís aqui, ó. A gente vai entrar dentro dessa escola, a gente não entrou ainda. Vamos entrar lá dentro, vamos dar uma olhada, ver como que ela é lá por dentro, Thaís. E a gente passa o K2, estou até com o K2 aqui, ó. E a gente vê se tem presença lá, o que você acha? Aham, uhum. E Thiago disse que ela fica sentada nessa escadinha, né? Tem até um cachorrinho bem ali, ó. Tem até um cachorrinho ali. E parece que essa escolinha é grande. Parece que é grande, cara, olha o tamanho dela. Vamos dar uma olhada aí. Mas tanto pro fundo, né? E pelo jeito, Thaís, ela tá abandonada há muito tempo, pelo cara. Pelo jeito, sim. Olha aí a situação. Os forros aqui por fora já deu pra ver. Vamos lá dar uma olhada de perto. Vamos lá dar uma olhada lá, pessoal. A gente vai mostrar detalhes pra vocês. Não esqueça de deixar aquele like já pra fortalecer, se inscreve no canal se não for inscrito, segue a gente no Instagram e bora pra mais um vídeo. Certo? E aí, campeão? Parece que tá machucado? Licença. Caraca, Thaís, olha. Ai, aqui é tipo uma área, ó. Isso. Já cheguei vendo um negócio aqui, cara. O quê? Ah, esse é fotinho de criança, Thiago. Nossa, meu. Será que é de algum dos aluninhos? Então. Tem um armário aqui, ó. Tem corredor que dá pra gente ir pra Deixa lá depois. Deixa eu dar uma olhada aqui. Parece ter alguma coisa lá no fundo, Thiago. Alguma construção. Lá no fundo? É. Vamos dar uma olhada aqui, depois a gente vai lá. Sim. Vamos ver desse lado aqui agora. Ó, Thaís, o que é isso aqui? Não sei. Tchau, cuidado com esse teto também. Caralho. O quê? Nossa, tem pintura na parede, cara. Tem. Não tem nada. Mano, olha o que eu achei aqui. Ah, uma pecinha de dominó, cara. Olha isso aqui, cara. Isso é muito antigo. Isso é uma relíquia, velho. Isso é muito antigo. Aqui tem forro, Thaís. Dá licença. Licença. O corredor. Ué, mas já acaba aí no final a escola? O que, que é aí? Cara do céu. Olha esse forro. Ai, aqui é a sala de aula? É uma parada aqui. Thiago, olha aqui. Não tem um negócio aqui. Olha aqui. Será que prendia assim? Fechava a porta? Cara, não sei. Aqui é maçaneta, Thaís. Você quer lanterna? Quero. Já tá no finalzinho do dia, por isso que tá meio escuro. Mas olha aqui, tinha uma torneira aqui dentro. Ué. Eu acho que antigamente as escolas já eram meio diferentes, né, Thiago? Olha pro lado. Thiago, será que não tem perigo de cair aqui não, cara? Sei, ó. Tem que ter um buraco aqui. Vamos ver aqui. O muro aqui é. Ah, não parece muito fundo, não. Ah, não é muito fundo, não. E o que, que é isso aqui? Que isso? Mano, isso é ervilha. Que nojo, Thiago. Credo, cara. Parece ervilha. Pra mim, parece ervilha. Thiago, é muito grande essa sala. Vai estar no final aí pra ver. Olha como é grande. Grandona. Thiago, você já quer passar no K2? Vamos olhar primeiro que a gente passa no K2. Tá. Isso é uma tramela. Caiu do céu. O quê? Olha ali. Uma boneca. Ué, tem um sofá. Que isso? Thiago, aqui tem uma folhinha, ó, mais recente, mas eu creio que a escola não tem abandonado dessa época aí, não. Que isso? Porta sacolinha? Parece, cara. Mexe nisso, não. Não, mexeu não. Ó, aqui também tem alguma coisa, tá, Thiago, ó. Ah,
Ah, devia ser outra pia também. Thiago, deixa eu levantar ali. Oh, Thiago, isso aqui tá mole, cara. Olha aqui, vê isso. Eu tô sentindo que vai ser desse aqui. O que tem? Meia de criança, ó. Cara, será que era tipo um orfanato esse aqui? Não sei. Mas você falava que era uma escola? É uma escola, mas tem que ter roupa aqui, velho. Olha aí, ó, a mãozinha. Põe sua mãozinha do lado, Thiago. Caraca, mano. Será que essa criança aqui tá viva? Então. Ai, Thiago, aqui embaixo tem madeira. Ah, mas eu acho que é a viga, né? Estranho. O que é isso aqui, ó? Madeirinha. E esse sofá? Por que tem sofá aqui? Não sei. Tem mais... Ah, tem mais porta lá, Thiago. Janela também. O que é isso? Que é o banheiro. Vai dar a janela ali pro coisa. Deixa eu dar uma olhada. O banheiro é estranho, né? Pequeno. Aqui tem outro. Deixa eu ver. Traz a porta. Ah, tem uns ferros aqui atrás da porta, cara. Tem ferro? Eu vi aí. Caraca, eu sou assustado pra isso, velho. Pelo amor de Deus. E aí? Aqui devia ser uma cozinha. Ah, eu achei que era cozinha. Ó, aqui tem um caminho. Tem um buraco ali, ó. E aqui deveria ser a pia? Provavelmente. É isso. Você tá com a bota aí, né? Vai lá, você. Ai, tem uma fossa ali, ó. Vai lá, filma lá. Eu acho que é banheiro, mas vai lá e dá uma olhada. Tenta ver se consegue chegar perto. Ó, tem um negócio aqui, ó. Aqui tem uma fossa. Thiago, tem um fogão a lenha aqui, ó. Thiago, não tem como passar aqui. Não dá. É muito mato. Não dá pra saber onde tá pisando, cara. Então, esse é o medo de ter fossa ou algum buraco ceder pra baixo. Ó, aqui fechou o mato. É duas portinhas. Ó, tem uma porta aqui e outra porta aqui. Mas não dá pra saber, Thiago. Não. Não. Pera aí que eu vou voltar aí. Eu tô pensando em já passar o K2. Vamos entrar já passando cada vez de volta. Estranho, hein? Vamos? Ligou o K2? Vou ligar aqui, ó. Vamos passar nas salas ali primeiro? Sim. Ó. Eu acho bom você tirar a lanterna agora. Pelo seguinte. Pra pegar claridade aqui, o que você acha? Ó. É, não tá tão escuro, pode ir. Pode ser, né? Galera, ó, K2 ligado. Se tiver alguma presença sobrenatural aqui, se com a menina aparece aqui nesse local, nessa escola, se tiver algum espírito aqui, chegue aqui perto de mim, perto desse aparelho que está aqui na minha mão. Tem algum espírito aqui? Tem um espírito que fica em canto. Sim. Fez. Fez? Fez um sinal. Oh. Viu? Ó. Oh. É a menina? Ó, Thiago. Tá conseguindo filmar, Thaís? Sim. Caraca, travou. Você é louco, cara. Thiago do céu.
Ligar é demais? Tá nesse canto, Thaís. Tá nesse canto. Meu Deus, Thiago. Pelo amor de Deus. Você tá vendo? Tô. Caraca, meu. Olha que boneca feia, Thaís. Foi isso? Barulho de caco de vidro. Nem o cachorro tá aqui. Ah, tá aqui o cachorrinho. Hã? Mas o cachorrinho tá aqui. Será que não foi o cachorrinho? Oi, meu pai. Tá. Você, então, ó. Que susto, cara. Passa aqui, Thiago, na cozinha do banheiro. Passa aqui na cozinha. Tem algum espírito aqui? Tá dando uns picos, tá vendo? Caraca, mano. Ó. Parece que tem presença ali naquele quarto. Pegou forte perto daquela boneca também, né? Na sala de aula, né? Tranquilo aqui. Tranquilo. Cara do céu. Presença tem demais, Thaís. Tem. Vê ele na frente se era cachorro. O que que era? Você é campeão que fez barulho? Parece que ele tá moadinho. O que aconteceu com você? Vem aqui. Como que é seu nome? Fala pra mim, campeão. Como que é seu nome? Você tá dodói? Ele parece que tá machucado aqui, Thaís, ó, no peito dele, cara. Tadinho. Você mora aqui nessa escola? Tem fantasma aqui? Não perturbou você, não? Caraca, né, Thaís? Que dó, velho. Que dó. Depois a gente deixou um pouquinho de água pra ele. Isso. Depois eu vou deixar água pra você, tá bom? É isso aí, né, Thaís? Isso aí. Vamos encerrar por aqui? Olha aqui, cara. Sim. Vamos tirar a thumb, né? Pessoal, então foi isso daí. Se vocês quiserem que a gente volte de noite aqui nesse local, deixa muito like, deixa comentário aí, né, Thiago? Sim. Que a gente... Olha, tem um monte de bichinho. Sim. Que a gente volta aqui de noite. Cara, é sinistro, hein? É sinistro. É sinistro. Beleza, galera? Obrigado por você que assistiu até aqui. Até o próximo vídeo. Tamo junto. É nóis. Falou. Fui!